vídeo aqui no meu canal. Hoje, eu e os meus amigos vamos brincar de pula corda. Vamos ver quem pula mais sem errar. Aquele que errar sai e o outro começa. Eu sou a Tânia, eu vou escrever a criança com a mão pula corda. Oi pessoal, eu sou a Linda. Eu tô fazendo esse vídeo no canal da Lorena. Eu vou pular, vamos ver até quando que eu consigo chegar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eu sou a Rihanna, vamos ver que quanto eu vou pular. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Oi, pessoal, eu sou a Milene. Eu vou pular, eu vou ver até quando eu consigo. Sem errar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.